As galerias Lafayette foram fundadas há mais de 125 anos e são, até hoje, comandadas pela mesma família. Além de loja, as galerias Lafayette representam também um ponto turístico parisiense. Quer dizer, entramos aqui para comprar, claro, mas entramos aqui para admirar esse patrimônio histórico-arquitetural deslumbrante. Entramos aqui para degustar vinhos e champanhes. Entramos aqui para comprar chocolates e pâtisseries dos melhores chefs. Entramos aqui para fazer curso de culinária, para ver desfiles de moda. Entramos aqui para pegar o elevador ou as escadas rolantes até o último andar, de onde temos a vista mais bonita de Paris. Testemunho das inovações que foram acontecendo ao longo desses anos nos campos da arquitetura, da engenharia e da tecnologia, as Galeries Lafayette foram evoluindo e se adaptando às mudanças na moda, no comércio e na sociedade. Nesse vídeo, iremos contar um pouco da história das Galeries Lafayette através de pontos-chave da sua arquitetura. Visitaremos os bastidores da loja, locais de acesso restrito, e conheceremos também o seu arquivo, onde estão guardados desde documentos especiais até roupas que a Lafayette fez da virada do século XIX para o século XX. Vem com a gente! O nome Galerie Lafayette vem da rua Lafayette, onde a primeira loja do grupo foi inaugurada no prédio em frente ao atual. A famosa cúpula da Lafayette foi construída em 1912 e projetada pelo arquiteto Ferdinand Chanut. Seu topo está a 43 metros de altura. Além de permitir a entrada da luz natural, a cúpula traz também monumentalidade e teatralidade para o espaço. O famoso escritor Émile Zola, no seu livro O Bonheur des Dames, diz que as lojas de departamento se tornaram uma catedral do comércio. Na mesma época, foi também construída no hall sobre a cúpula uma grande escadaria de honra, inspirada na da vizinha Ópera Garnier. Essa escadaria foi retirada em 1976, a fim de liberar espaço para os estantes, restando somente o relógio que ficava no seu topo. Outras referências aos teatros da época também podem ser percebidas nos balcões dos andares superiores, ao redor do grande átrio central da loja. Outra importante inovação tecnológica adotada pelas Galerias Lafayette, também em 1912, foram os elevadores. Na época, invenção recente, cujo uso só começou a se difundir no ano seguinte, 1920. Na origem, existiam 20 elevadores. Hoje temos somente 4. Eles foram substituídos pelas escadas rolantes. No topo de cada pilar que sustenta a cúpula, há um brasão simbolizando uma cidade francesa especializada na indústria têxtil. O objetivo é homenagear e valorizar o savoir-faire, os artesãos, os industriais e os cientistas franceses ligados ao mundo do vestuário. Na época da inauguração da cúpula, o espaço no térreo era usado também para eventos e apresentações. Graças à sua fabricação industrial, a cúpula foi instalada em somente 6 meses, um recorde para a época. Como podemos ver, ela é dupla. A cúpula interna é decorativa, ricamente ornamentada, obra do artista Art Nouveau Jacques Gruber, que se inspirou na arquitetura bizantina e marroquina. A cúpula externa tem função técnica. Ela protege a cúpula interna das intempéries e da variação de temperatura entre o lado de dentro e o lado de fora da loja. Durante a Segunda Guerra Mundial, os vitrais coloridos da cúpula foram retirados e guardados em um depósito. Infelizmente, nem todos se salvaram e foram substituídos por vidros comuns. O terraço das Galerias Lafayette foi inaugurado em 1908. Ele tem acesso livre e gratuito. Mesmo que você não pretenda comprar nada na Lafayette, vale a pena subir até aqui e admirar esta vista maravilhosa de Paris. Em 1919, aconteceu no terraço o fato mais marcante de sua história.
No dia 19 de janeiro, Jules Vedrine aterrissou seu avião no local, feito que entrou para a história da aviação francesa. Alors, je suis Camille Fimbel, je suis archiviste et chargée de la conservation et la valorisation du patrimoine du groupe Galerie Lafayette. Alors ici, on est dans les archives, on est dans la mémoire de l'entreprise, on est au sommet du bâtiment. Et ici, on conserve tout ce qui touche à l'histoire de l'entreprise, donc l'histoire administrative, mais aussi toute l'histoire créative et commerciale de l'entreprise, dans laquelle on conserve des archives papier, mais aussi des archives objets, des archives vêtements, des archives catalogues, etc., etc. Voilà, on est vraiment dans la mémoire du bâtiment, ici, dans les archives. Et donc cet espace-là, on le présente pendant nos visites patrimoine, parce que pour nous, c'est très important de montrer l'ampleur du patrimoine des Galeries Lafayette à notre clientèle, en leur montrant les différents aspects de la création aux Galeries Lafayette. C'est vrai qu'on a la chance d'avoir un bâtiment qui, aujourd'hui, a préservé une partie de son architecture historique. Donc c'est un véritable écrin du commerce qu'on offre à notre clientèle. Et c'est vrai que cette architecture fait partie du symbole des Galeries Lafayette, qui est connu à travers le monde, notamment grâce à sa coupole, qu'aujourd'hui on a à cœur de faire visiter, de faire découvrir à notre clientèle. Et c'est vrai que notre magasin est un bâtiment historique qui offre une marchandise à notre clientèle, à la mode, les dernières tendances, et parfois pour éblouir aussi notre clientèle, mais en même temps un écrin patrimonial qui permet de faire découvrir à notre clientèle française, mais aussi internationale, toute la richesse architecturale de notre enseigne et surtout l'engagement pour la création qui est au cœur de notre entreprise depuis sa création et au cœur des volontés de la famille qui est la même famille depuis sa création. Alors on voulait vraiment offrir un moment très privilégié à notre clientèle en proposant des visites exclusives, majoritairement en fermeture de magasins et surtout avec l'accès aux coulisses qui sont pour nous très importantes pour faire découvrir vraiment le fonctionnement du magasin à notre clientèle et son histoire. Parce qu'un client peut venir en magasin admirer l'architecture de lui-même, mais lui proposer une visite lui permet de pouvoir vraiment découvrir tous les coulisses qui ne sont jamais accessibles aux clients. Donc pour nous, c'est très important d'offrir cette expérience vraiment unique. On propose plusieurs offres, soit en dehors des horaires d'ouverture, soit pendant les horaires d'ouverture. C'est un petit peu en fonction d'eux. Sinon, on offre aussi des visites le week-end pour les particuliers qui sont, elles, toujours en dehors des horaires d'ouverture. Donc certains dimanches et certains samedis en anglais.